Central do Brasil. Rio de Janeiro, estamos indo para Brasília para a posse do presidente Lula. Opa, não. Olha, galera, tô indo ali, hein? Daqui a pouco eu já volto. Serra de Petrópolis. Deixe sua curtida e se inscreva no canal. Ative o sininho. Esquece, vai ter história. Segue a parte 2. Esquece, vai ter história. Fortalece aí.